Canasta todo dia tá te deixando entediado, né, minha filha? Vou te ensinar prognóstico. Vem com a gente. Parece ser um jogo difícil, mas na real ele é bem simples. Você recebe uma quantidade de cartas e por rodada você tem que saber quantas jogadas você consegue ganhar. Ganha a jogada quem tem a carta mais alta. Já já a gente explica sobre isso. Se você acerta o seu prognóstico de quantas vezes você vai ganhar naquela rodada, você marca de cara 10 pontos. Mais a quantidade de pontos que você fizer na vitória. É um pontinho por cada vez que você ganha dentro da rodada. Para você saber qual carta ganha de qual, você precisa saber dessa sequência. E a sequência do prognóstico é a seguinte: vai de 2 a ás. Lembrando, o valete vai depois do 10, seguido de dama e rei. Ou seja, 3 é maior que 2, 5 é maior que 2 e o ás é maior que 2. É 2 perde para todo mundo. Parecendo eu tentando gravar esse vídeo. Depois de dadas as cartas, cada um tem que olhar sua carta para saber quantas vezes ele ganha. Então, por exemplo, eu olho e digo, eu acho que com as minhas cartas, digamos que eu esteja com 3 cartas, eu acho que com essas 3 cartas eu ganho uma rodada. Digamos que estamos em 3 participantes, eu digo que ganho uma. O segundo diz que ganha uma, o terceiro não pode dizer o número 1. Por quê? O número de prognósticos nunca pode ser igual ao número de cartas que cada participante tem nas mãos. Depois do prognóstico feito, aí começa a rodada onde as pessoas têm que jogar as cartas na mesa. E é aí que o bicho pega. Por exemplo, se eu jogo um naipe de paus na mesa, o jogo tem que ser inteiro de paus. Mas e se você não tiver carta de paus, você não pode jogar? Não, mas você pode jogar qualquer carta. Isso que torna o jogo divertido. Por exemplo, se temos um ás na mesa, ás é a carta mais forte, e uma segunda pessoa joga um 9, por exemplo, sabe aquele doizinho de copas que você achou que não teria nenhuma importância? Bebê, ele ganha de todos. Sabe por quê? O copas, ele é um naipe diferenciado, que ganha de todos os naipes. Ou seja, se você tá com carta de naipe, desse naipe aqui, ó, na mão, você é o bichão mesmo. E como se estivéssemos em Vegas, para que eu possa convidar os companheiros de jogo, faremos um grande truque. Tudo bom? Não? Não pode. Opa! Não pode, desculpa, pode. Desculpa. Como é que vocês estão? Ótimo. Vamos jogar prognóstico? Olha, com certeza. Então bora. Ha! A gente fez uma planilha, mais ou menos, que é como a gente faz. Aqui a gente tem a quantidade de cartas, aqui a gente tem o prognóstico que a pessoa disse, porque as pessoas às vezes dizem que não fizeram no prognóstico que falaram, e não falam o prognóstico que fizeram. Então isso é importante. Então aqui do lado você coloca qual o prognóstico da pessoa e aqui quantos pontos ela fez. Aqui a gente tem os 3 participantes, Paçoca, Dumbo e Baby. Esse é um ótimo exemplo de planilha. A primeira rodada, então, eu vou ser o dealer. E eu, como dealer, vou ter que dar uma carta para cada participante. Então é simples. A primeira carta sempre para a pessoa que está do meu lado direito. A segunda, lado esquerdo. A terceira para mim. Na primeira rodada, a gente vai fazer um experimento diferente. Nós não vamos ver a carta. A gente vai colocar a carta na testa. Então eu mostro a carta para todo mundo. Então eu estou vendo a carta da Baby. Estou vendo a carta do Dumbo. E eles estão vendo a minha. Dumbo, quer mostrar a sua para a câmera? Vamos lá, você começa. Eu acho que eu não faço. Eu não faço. Eu não posso falar 1, né? Zero. Então vai. Pode jogar? Eu ganhei. Nesse caso, eu não marco nenhum ponto. Dumbo e Baby marcam 10 pontos cada um. Na explicação que a gente deu, portanto, o Dumbo, que começou, pediu 0, acertou, marcou 10 pontos. A Baby pediu 0, acertou, marcou 10 pontos.
Eu pedi zero e ganhei, porque o 7 de copas é maior que o 3 e o 2, porque ele é o 7 e porque ele é de copas. Tem muito azar. Eu marco um ponto, que é o da minha vitória. Ou seja, não marco os 10 pontos porque eu não acertei o meu prognóstico. Agora o nosso dealer é o duro. Bora pro jogo. Tem que recuperar, cara. Bora. Ai, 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 não aceito perder da Baby. Tudo não. Quero ver. Já perdeu, já. Eu começo com o seu prognóstico. Aqui, ó. Faço zero. Faz zero? Zero. Então, eu também vou fazer zero. Dum? Eu faço uma. Uma. Ele pode uma, porque temos duas cartas. Começa jogando, é a Baby. Fez a sua. Vai, amigão. Olha o 3 fazendo. Olha que interessante. Como o naipe que estava mandando era espada, 2 de ouro e 4 de paus ficam menores. Porque o naipe que manda é sempre o mais forte. Logo, o Dumbo fez 2 e errou seu prognóstico. Yes. Pontuação, então, paçoca. Soma os pontos lá de trás, né? 11 pontos. Baby, Dumbo, ele erra, mas marca 2, vai 12 pontos. E Baby acerta de novo, 20 pontos. É disso que eu tô falando. É só aqui que a Baby ganha na gravação. Vamos lá. Bora. E a Baby acerta. É impressionante, a Baby na frente das câmeras sempre ganha. Nunca vi. Nesse caso, a gente vai, pode continuar jogando até 6, 7, 8, até esgotarem as cartas. Até eu ganhar de vez. Ixi! Bom, e agora é minha vez de embaralhar, né? A nossa jogatina continua por aqui. E agora vocês têm mais um jogo pro repertório de vocês. Não esqueçam de comentar como foi. E não deixe de acompanhar nosso conteúdo aqui no Play Casa, hein? Tchau, tchau! Tchau, tchau!